paixão pela Tupi. Vamos fazer a sua emoção. Agora é comigo, galera, aqui direto da Rua Pariri, Estádio Morão Filho. A bola vai rolar para a América e Olaria, semifinal da Taça. Tem muito mais emoção ao lado da Tupi, Rio Bonito. 1340 esperando o tom para Silva, Jardim, Casimiro de Abreu, Araruama, Saquarema, Maricá, Tanguá, Itaboraí, pela Tupi FM 96. Som, galera! Rafael, agora para Adriano, de frente pro gol, invadiu, atropelado na entrada da área. Corta também Daniel Moraes, diz que não deu, aliás, deu a vantagem, mas não teve marca-falta, controlaria, é perigosa. E daí dá, hein? Daí dá pro América, marcou aqui pro gol ainda, demora muito, agora sim de perna, canhota, bateu, marcou! Gol! Atrapalhado pelo sol, deixou a bola morrer no fundo do gol aos 5 minutos da etapa inicial. Gerson, meia dúzia, emociona a galera do Amariri, nem blá blá blá, nem chororô. Na cobrança da falta, o Gerson emocionou. Isso sim que é o América. Ensaca, Mecão, ensaca, Mecão. É por isso que eu digo, esse América me emociona. Agora, América 1, Olaria 0. Ele que agora vai descer o vestiário para conversar com os jogadores. Primeiro tempo encerrado, 45 minutos se passaram nesta semifinal, Moisés Andrade, e o América vai vencendo 1-0 a equipe do Olaria, marcado por Gerson, cobrando falta aos 5 minutos do primeiro tempo. Objetivos e chegar no campo do jogo, o jogador não corresponder, então eles são os responsáveis, né, pelo bom andamento aí do trabalho da semana e pelo dia bom do treinador ou não. Quando o treinador mexe, o jogador entra bem, ele mexeu bem. Quando ele mexe, o jogador entra mal, ele mexeu mal. Aí então a palavra de Cuca, o time hoje no 4-4-2. Em nome da Petrobras, tecnologia das pistas para o seu carro. Loterias Caixa, para a sorte todo mundo é igual. Acredite, aposte nas Loterias Caixa. Capemisas. Olha o gol! Principalmente no fígado, com Epocler, você vai se sentir muito mais leve. Ao persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Eu estou anunciando na rede Tupi de Rádio e pela internet, para Vasco e Fluminense, o garotão da galera. Quando o papo é futebol, a Tupi dá show. Está chegando para comandar o Super Futebol Tupi, o ganhador do troféu Mário Filho. Eleito por torcedores, jogadores, comissões técnicas e jornalistas, o melhor locutor esportivo do Rádio Carioca.